Bom dia, caros crypto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio 266. Bom dia, galera. Bem-vindos aí. Já queria deixar um salve pro Borracho 27, que deu um follow, deixou o follow lá. Valeu, Borracho. Quem já chegou logo cedo no chat também? Edilson, xará, bom dia. Despa tá por aí também, todo dançante. Afonso Leles, bom dia. Daniele Morales, assumida. Galera, andou falando muito de você, viu? Não quero falar muito não, mas putz, lá no Discord. É, você já tem fama, tem fama. Ô louco, pois é. Bom dia pra galera que tá chegando aí no chat neste momento, tá assistindo o Morning Crypto logo cedo, 8 da manhã, aqui na Twitch, em twitch.tv/edostv. E chegamos hoje com o programa. Hoje de verdade vai ser um pouquinho mais curto, tá? Hoje não tem meme não, hoje vai ser um pouquinho mais curto, porque eu tenho compromisso, então, né, hoje vai ser um programa um pouco mais curto, de verdade. Ontem eu acabei me atrasando, tinha uma reunião da Convex, eu não consegui fechar o programa antes. Fui pra reunião da Convex, estava super atrasado. Hoje tem compromisso, eu não posso atrasar de jeito nenhum. Mas montei uma pautazinha da hora, porém mais curta. Porém mais curta. Civileira, salve! Bem-vindo aí, Marquinha FL. Bom dia, BR. Tarde aqui na UE. Tá onde na UE? Tá onde? É vizinho aqui, né? É vizinho, tá ligado? A Convex Research. Tinha uma reunião da Convex Research. Eu sou CTO lá. Fora outros trampos. Eu sou CTO lá na Convex. E tinha uma reunião com as equipes de desenvolvimento, UX, um monte de coisa que a gente tá fazendo por lá. E acabei atrasando, porque eu não consegui fechar o programa, né? Cheguei, putz, o cara que chamou a reunião, todo mundo, cheguei atrasado na reunião, mó vergonha. Marca Espanha. É, Espanha não é tão... É vizinho. É vizinho só porque tá na Europa, né? Mas é, pô... Não é tão perto assim, né? Eu já tô mais no norte aqui, né? Tô um pouquinho aqui no norte. Aqui é quase Rússia, né? Aqui é quase Rússia. Bom, galera, vamos lá, ó, recadinhos. Assim que chegarmos a 450 inscritos, a gente faz o sorteio, a gente desbloqueia o sorteio de mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Já saíram três, eram apenas cinco. Essa vai ser a 12ª Hardware Wallet que a gente sorteia aqui no Morning Crypto. Lembrando que essa série é uma edição especial de lançamento, a Genesis Edition. Foram produzidas apenas 10 mil unidades, não existe mais no mercado. Item raríssimo, raríssimo, não tem mais no mercado. E eu consegui 6, uma para mim, né, sem dúvida, e 5 para sortear para o bloco. 3 já saíram, essa vai ser a quarta, penúltima da série Genesis Edition da Ledger Nano S que a gente vai sortear aqui. Então, aproveitem, né? Aproveitem a chance. Já estamos com 4 inscritos de 450, tá a caminho, né? Tá a caminho. Essa camisa? Não, essa camisa não é do bloco, cara. É uma camisa Hodley, com orgulho, né? Mas não é do bloco, não. Essa não é do bloco. Tinha que fazer uma dessa lá, né, na lojinha. Pô, essa camisa aqui, pô, Hodley com orgulho é muito louca essa camiseta. Véia já! Porque assim, eu só tenho camiseta cripto, né? Que eu pegava em evento. Mas como eu não tô mais indo pra evento, a coisa tá feia. Eu tô começando a ficar sem camiseta. Tem que mandar fazer umas camisetas, né? Já até falei com a Miriam aqui. Eu consegui até liberação da verba aqui da produção pra fazer umas camisetas. Eu só não fiz. Não consegui parar pra fazer, né? Tá muito corrido, cara. Eu não parei. Mas eu vou fazer umas camisetas novas aqui que eu tô precisando. E de repente fazer uma dessa e botar lá na lojinha, né? Montar umas camisetas da hora e botar lá na loja. Pode ser. Pode ser. Pra vocês terem ideia, eu separei umas ideias de camiseta aqui. Eu separei umas referências de camiseta que estão em algum lugar nos meus links. Tenho certeza que eu tenho essas camisetas guardadas em algum lugar. Tá por aí. Mas eu tenho umas...
pegar as referências das camisetas da hora. Dá um rolê em São Petersburgo, né? É quase. São Petersburgo tá aqui a quanto? 600 km? 400 km. 400, São Petersburgo acho que tá 400 km daqui. É. E também tô a 400 km da capital da Letônia. Assim, cara, é tudo muito perto, né? Como São Paulo, Rio de Janeiro, um rolezinho, é daqui na capital da Rússia, daqui na capital da Letônia. É tudo do lado. Muito perto mesmo. Mas nunca fui. Vai pra Yakutsk. Yakutsk? Onde que é Yakutsk? Eu nunca ouvi nem falar. É óbvio que eu penso, ouço Bom dia, Yakutsk, eu cripto penso, onde lovers, fabrica cripto Yakult? entusiastas, falseteiros e mineradores do Hoje em dia, bloco. Thiago BTT, bem-vindo, cara. Bem-vindo. Vou lá para o país onde fabrica os Yakults lá, né? A cidade mais fria do mundo, lá chega a menos 70. É, eu bati o máximo que eu peguei aqui na Estônia foi menos 37. Menos 37. Menos 27. Menos 27. Aqui com a produção. Menos 27. Menos 70 não peguei, não. É, tipo, até tô de boa, né? É muito louco porque aqui, cara, tem, tipo, tem 60 graus de diferença no ano. Saca? No Brasil, em São Paulo, vamos pegar São Paulo, vai. Tem dia que chega uns 40, vai. Vamos combinar? Chega uns 40. Quando baixa, vai para 5. Você tem 35 graus de diferença. Né? 35 graus de diferença. É bastante, é bastante. No Brasil, ou em São Paulo, a galera congela. Aqui a gente sai de 30 e poucos no verão para quase menos 30 no inverno. Né? Vamos combinar? É, esse verão já fez 33, 35. Tem dia que foi muito quente, cara. 33, 35 pra tipo, menos 27, que eu peguei aqui. Aí, cara. Penso, né? Como que esquenta o pé? É, pois é, só não sair de casa, né? Não, mas se sai de casa, as botas aqui e tal, tem uma bota. Pô, ela é forrada por dentro. Senão não dá. Senão fica difícil mesmo. Congela. E as casas têm aquecimento, né? O problema no calor. É que as casas aqui não são preparadas para o calor, elas são preparadas para o friozão. Né? Nossa, o Edu Hirato falou que lá não tem encanamento, lá na terra dos Yakut, não tem encanamento porque fica congelado. Eu imagino. Cara, menos 70. Eu tenho um camarada do Canadá aqui. Ele falou que quando tipo bate menos 40, ele falou: você não sai de casa. Eu falei: tá, mas e os caras não vão trabalhar? Ele falou: não, você não sai de casa. Não tem condição. Não tem condição. Caramba. Bom, dados os recados, né? Então já é o do sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Não deixe de se inscrever para pegar o seu ticket, tá? Não deixe de se inscrever para pegar o seu ticket. E para se inscrever no canal, você pode utilizar seu Amazon Prime gratuitamente. É só utilizar o Amazon Prime, que é esse mesmo que te dá acesso a milhões de músicas, filmes, séries, documentários. Frete grátis, descontos, promoções na Amazon. Ainda permite que você se inscreva gratuitamente aqui no Morning Crypto e possa participar dos nossos sorteios exclusivos para os inscritos. E vamos lá para o Paga Marreco. No Paga Marreco de hoje, a gente ficou de olhar a variação da Uni, se ela estaria positiva ou negativa. Foram 2.515 bloquitos e 9 participantes. 67% estava aí otimista, achou que ela estaria positiva. E 33% achou que da Uniswap estaria negativa. Então que rufem os tambores. E vamos ver em que pé que ficou. A variação da Uni. Né? A variação. Menos 1,36%. Menos, né? Mais positivo. 1,36%. Tô olhando para baixo aqui e lendo em cima. Tô ficando maluco. Positivou 1,36%. Então,
Quem escolheu positivo se deu bem, quem escolheu negativo se deu mal. Paga marreco, passe os seus bloquitos. Não, Thiago, com 24 graus em Salvador, já tá achando frio. É, pois é, né? Aqui agora, a gente tá no verãozão aqui, né? Mó verãozão. Agora a gente tá com 19... Tá atualizado? Deixa eu atualizar aqui. Ela é rebelde aqui, esse computador tá... Esse celular tá meio rebelde. Vai ter 19 aqui, ó. Cara, tá bem quente. Tá gostoso, assim, tipo, ah, tá... Tá gostosinho, né? Tá fresquinho. 19 graus. Tá, pô, tá de beleza. Cara, aqui eu já até comentei, eu consigo andar de camiseta até 8 graus. Até 8 graus, pra mim, eu tô beleza. Beleza, vai. Tá friozinho e tal, mas eu consigo sair de camiseta na rua. 8 graus tá beleza. Abaixo de 8, aí começa a ficar ruim, né? Eu sei quando tá abaixo de zero, que se eu saio na rua, aí a mão começa a ficar dolorida. Aí tá abaixo de zero. Até 0 graus, não preciso nem de luva. Não preciso pôr uma blusa por baixo, nada. Nossa, cara, tá tranquilo. Agora, abaixo de zero, aí já precisa botar uma luvinha, né? Venta muito aqui na Estônia no inverno. Venta demais. E aí, o vento corta muito, cara. Ah, menino, quando tá 12 graus com sol aqui, dá pra andar de camiseta de boa na rua. Na Estônia. Aqui no norte da Europa. Na Estônia. O vento é duro, cara. O vento maltrata. Bom, lembrando que assim que chegarmos no final da live de hoje, teremos o nosso sorteio diário de Bitcoin. Acontece todos os dias aqui na live. É só escrever Satoshitos no chat e estar presente no chat na hora do sorteio. Lembra que é requisito, foi o chat que votou, o chat que definiu. Então tem que estar presente. Estando presente, pode ser que você ganhe. Tá, mandou Satoshitos, vai estar inscrito para o nosso sorteio de Satoshi. Thiago BTT já se inscreveu, né? Thiago BTT já se inscreveu. E vamos lá para a pauta de hoje. A gente vai falar hoje de Paraguai, Dubai, FBI. A gente vai falar de tretas da Three Arrows. A gente vai falar de tretas da Celsius. A gente vai falar de discussões nos Twitters da vida. O que aconteceria se o Bitcoin usasse 100 vezes a energia elétrica que ele utiliza hoje? O que será que aconteceria com o Bitcoin? Vamos falar sobre... Bom, a subida, né? Teve subida de Ether, subida do Bitcoin. Tem algumas coisas que a gente tem que avaliar em relação a isso. Vamos falar de TorChain. Vamos falar de Ethereum. Vamos falar de Hex. NFTs roubados. O que aconteceu aí para os NFTs serem roubados? Atenção, galera. Atenção aí com as suas criptos para não serem roubados. Vamos falar de Bored Apes, Metaversos, ApeCoin. E aí, no finalzinho... É, a gente vai ter a nossa tradicional corrida de cavalo, Shitcoin Horse Racing, e aí o sorteio de Bitcoin. Então, vamos lá para a pauta de hoje. Olha só, o Paraguai está muito mais próximo aí de se tornar um lugar maravilhoso para mineração de Bitcoin. Criptomoedas em geral, né? Mas Bitcoin é principal. O Paraguai, como a gente já sabe há muitos anos, ele já é a meca da mineração aqui na América Latina. Muitos mineradores, inclusive brasileiros, se moveram para o Paraguai por causa do baixo custo de energia elétrica e a proximidade com a usina de Itaipu. A gente tem casos de mineradores, ex-mineradores, como o caso do Rossello, que ele tinha um... Cara, é praticamente um cabo de eletricidade que vinha de Itaipu direto para a mineradora, para fornecer energia. Então, o baixo custo de energia permite que a mineração ocorra lá, pô, de uma maneira super bacana. E aí, no ano passado, a gente acompanhou que o Paraguai ia lançar uma nova regulação sobre criptomoedas, né? Não ia tornar o Bitcoin como moeda de curso legal, a gente viu lá o lance da regulação, mas
ele viria a beneficiar a mineração. E parece que andou. A parada lá tá andando. E tá andando num passo tão bacana que agora só depende da assinatura do senhor presidente. Então, presidente do Paraguai, assim que ele der a canetada, vai regular a indústria cripto no país e principalmente a mineração e vai autorizar que esses caras forneçam energia, inclusive a preços diferenciados, muito provavelmente, para os mineradores. Do episódio 264, o de ontem eu acabei não colocando, o Elber. O 264 não olhei o que aconteceu com o 264. O 265, ontem eu saí da nossa live, fechei a live, fui pra reunião, atrasadíssimo. E aí eu fiquei o resto do dia inteiro, não consegui ver, nem abrir a Twitch mais. E hoje de manhã eu nem lembrei. Hoje de manhã eu nem lembrei. Hoje, quando eu fechar a live, eu vou ter que, inclusive, montar o card, né, do 265. O 264, eu não sei por que não tá. O 265, eu sei. Ontem eu não. Eu fechei a live, fui correndo pra reunião atrasado e não consegui fazer. Hoje, a live vai ser um pouco mais curta também, porque eu tenho compromisso, mas eu vou conseguir fazer. Eu espero que eu consiga fazer. Vai dar. Ah, aí eu já libero essas lives também na Twitch. E suba o que tiver de atrasado pro YouTube, tá? Abu, bom dia. Bom dia, Albert, né? Bom dia também. Nak, bom dia. Chegou aí. Milton Amâncio, Bitburger, Jouzeira. Galera que vai chegando aí. Bem-vindos, né? Não esqueçam a sua jarra de café. Arruma um lugar aí no auditório virtual do Bloco Verso. E vambora. Então, aí do ladinho do BR, muito provavelmente, o Paraguai se tornará um lugar muito mais agradável, muito mais amigável, tanto para mineração quanto para as criptomoedas em geral, até mais do que o Brasil. Só depende do Presida. O Presida tem que dar a canetada lá. Se o Presida der a canetada, a parada vai andar. Né? Haas, bom dia, Haas. Bom dia, bem-vindo aí. Então se preparem que, cara, tá no quase, hein? Tá tudo certo no Paraguai. Tá tudo... Ó, se quiser fugir do BR e pra um lugar que parece que vai ter umas paradas de cripto bacana, se quiser fugir do BR, parece que pro Paraguai lá é jogo. Parece que é jogo, né? Tá tudo caminhando lá pra ser bacana a parada. Vamos ver. E Dubai? O que aconteceu com Dubai? Gente, essa é insana num nível. É insana num nível. Dubai quer o metaverso pra chamar de seu. O governo de Dubai tá com uma iniciativa chamada Dubai Metaverse Strategy. Dubai Metaverse Strategy. E eles querem, presta atenção, eles querem abrir 40 mil vagas para trabalhos virtuais que acontecerão dentro do metaverso. Sabe para quando? Para 2030. Cara, ó, a gente sabe que os sheik tem dinheiro, né? Vamos combinar? Os sheik tem dinheiro. Petróleo, né? Mano, o Cypherpunk tá feito, cara. O Cypherpunk já tá em Dubai. Meu amigo, os caras são 40 mil vagas de trabalho pra trabalhar dentro do metaverso. Tá de brincadeira. Ô, os Jake não tem noção, velho. Os caras chegaram do deserto e falaram, vamos fazer esse monte de deserto aqui. Vamos fazer uma cidade foda. Ah, sobe prédio aí. Aqui que vai ter... Ah, faz tudo folheado a ouro. Por quê? Porque brilha. Né? Porque é assim que funciona. Porque brilha. Faz um prédio tipo vela. Aí os caras viraram e falaram, putz, um shake, né? Ele falou, nossa, gostei dessa brincadeira de saltar de paraquedas.
Como que é? Quem são os maiores paraquedistas que tem aí? Ah, são os caras que saltam lá no Arizona. Traz tudo eles pra cá. Não, mas é caro, é o melhor time do mundo. Os caras são campeões mundiais, pô, invictos vários anos aí. Ou é caro, caro. Não dá pra... Não importa. Eu pago o que for pra eles mudarem pra cá. Aí levou pra Dubai os melhores profissionais de paraquedismo do planeta. Construíram, defina caro, a peso de ouro, cara. A brincadeira que rolava na área é que ele pagou o peso dos caras em ouro. É pra levar os caras pra Dubai. Aí, os caras montaram uma área de salto lá em Dubai, que é monstruosa, monstruosa, monstruosa. Puseram as melhores aeronaves, o melhor staff, a melhor infraestrutura. O Visu é lindo, cara. Você salta e você pode bater umas fotos em cima da palmeira, né? Cara, é fantástico. A gente tem uns amigos trabalhando lá, eu e a Miriam. Meu, é inacreditável o que os caras fizeram. Ronak, sou louco pra fazer o wingsuit. Pra fazer o wingsuit tem que ser paraquedista primeiro, né, Ed? Tem que ser paraquedista primeiro. E é recomendado, porque assim, você só pode colocar o ádio wingsuit, acho que é a categoria C ou D. Era C, né? Era C, né? Podia começar. Podia começar a fazer o curso de wingsuit com categoria C. Se eu pouco me engano, mudaram alguma coisa pra D. A galera tava dando uma abusada, ainda mais com essas asas que a galera tá fazendo, esses voos de proximidade em montanha e tal. E aí, bom, vamos falar, assim, pra você, o ideal, aí a opinião aqui de um cara que trabalhou como instrutor de paraquedismo, tem um pouquinho de experiência. O ideal seria o cara botar um wingsuit a partir de 500 saltos, cara. A partir de 500 saltos. Porque para você comandar o paraquedas do wingsuit, você tem que ter uma estabilidade muito boa. Você não pode estar girando, você tem que ter noção de voo, tem que cair estável no hover, que a gente diz, né? Tem que cair direitinho, reto e tal. Porque como você tem uma velocidade de deslocamento para frente, o seu paraquedas ele tende a abrir um pouquinho para trás. E se você tiver com um deslocamento, se você tiver girando um pouco, o seu paraquedas vai girar com certeza e você pode se dar uma pane de presente. Então, idealmente, acho que a sugestão aí é a partir de 500 saltos para ficar seguro. Para ficar seguro, né? Para não ter... O Pedro falou, saltar de paraquedas não é algo côncavo? Mais a perder do que a ganhar? Não. É ultra seguro, cara. Você acha que você ganha muito mais, né? É uma experiência... O saltar de paraquedas, ela exige que a pessoa seja muito responsável, seja atenta, organizada, atenta a detalhes de checklists, essas coisas... E muito consistente nas coisas que ela faz. Então, eu acho que o saltar de paraquedas... E outra, uma análise de risco, né? O paraquedista, o cara faz uma análise de risco muito mais bacana das coisas. Porque, assim, tem situações que não é pra você nem subir no avião, saca? Tem situações que tem um cara zaralhando no avião, você nem sobe. Cara, pode dar muita merda. Pode dar muita merda. E o paraquedismo é muito seguro, cara. Tem menos acidente de paraquedismo do que ciclista morrendo, saca? É bem, bem seguro, desde que... Aí vem o desde que. Tem o mais, porém, contudo, todavia. Os procedimentos de segurança, os checklists, a ordem das coisas tem que ser respeitada. E nunca deixar o ego aflorar. Porque o paraquedista que deixa o ego aflorar... Ele se quebra feio, ele se quebra na frente da família, principalmente no dia que vai a namorada ou os pais assistirem o cara saltar. Cara, quando o cara leva a família, a gente via muito com o aluno mais novo lá na escola, cara, dia que ia a família e a namorada, era o dia que a gente tinha que ficar prestando atenção porque o cara ia fazer merda. Batata acontecer. Batata, né? Era, mano, era desgraceira.
né? Então, assim, é uma, assim, tem muita recompensa boa, não só por parte da adrenalina, que obviamente vicia, mas é, tem muita recompensa boa, assim, pra sua cabeça, né? O paraquedista mesmo, paraquedista, o cara tem um senso de responsabilidade gigante, porque tem que ter. E eu brinco, às vezes eu brinco falando assim, cara, a hora que você sai da porta do avião, eu gosto muito de pensar nisso. Quando você pula da boca, quando você pula na boca do dragão, quando abre a porta, é a boca do dragão, né? Cara, você é, se jogou pra morte, certo? Jogou pra morte, você se jogou. Se você não fizer nada, você tá morto, certo? Óbvio que tem uns paraquedas, aliás, tem áreas como em Boituva que é obrigatório soltar com paraquedas, obrigatório, não é obrigatório, mas tem um dispositivo de abertura automática caso você não faça nada, mas teoricamente, tecnicamente, se você não fizer nada, você morreu. Então chega num determinado ponto do salto em que você toma a decisão consciente de permanecer vivo, saca? Então tem um momento em que você vai se preparar para comandar o seu paraquedas. Tudo isso tem que ser respeitado. Tá? É a hora que você faz a separação, é a hora que você se concentra, você vai comandar o paraquedas, manda o pilotinho no ar, comanda, cheque visual, né? Vê se o seu paraquedas tá tudo certinho, cheque funcional, vê se o seu paraquedas está funcionando, e aí bora e pousar. Então, tem um monte de coisas interessantes nesse roteiro, nessa sequência de coisas que você faz no paraquedismo. E, cara, é simplesmente fantástico para a cabeça das pessoas, né? Então, assim, eu recomendo todo mundo fazer pelo menos um salto na vida. É, eu brinco falando... Coisa de paraquedista, né? A gente brinca falando que saltar de paraquedas é a melhor coisa que existe na vida para se fazer de roupa. Pois é. Né? Pois é. É, o Nike falou, né? Conhece o Marcelo e a Georgia, cara. São dois amores. Muito bacana. Putz, mano. Você saltou com eles. Porra, mano. Os caras são muito bons, mano. Os caras são muito bons lá. A Company é uma escola muito grande. Quem tem mais salto? Samizinho ou Ed? Ah, eu tenho um pouco mais de salto que ela. Um pouquinho. Tem um pouquinho, né? Pouca coisa. Né? Eu tenho um pouco mais de 1000 saltos a mais que a Miriam. Eu parei com 1.100 saltos. Faltar. Precisa ir. É, eu acabei me formando instrutor. É, me formei coach, paraquedismo, treinador BBF, depois eu me tornei instrutor AFF, virei instrutor do túnel de vento. A Miriam voou comigo também, dando instrução no túnel de vento, né? E trabalhei no túnel de vento também, dei instrução no túnel de vento. Foi uma época muito boa, cara. Dá pra viver como instrutor? Dá sim. Dá sim se você fizer só isso, cara. Assim, eu conheço... Bom, não se você fizer só isso, desculpa. Vamos lá. Tem um monte de gente que larga a vida, mora em Boituva e vive só como instrutor. Então você vai ter uma vida relativamente modesta, mas você vai viver saltando. Então pode ser que você realize um sonho, né? E se seu sonho principal for viver disso, dá pra viver só disso. Sem sombra de dúvidas. É, grandes paraquedistas brasileiros estão trabalhando em grandes áreas de salto e ganhando seu dinheirinho, cara, no Arizona, trabalhando em Dubai. E são caras que fizeram nome lá fora. Tem grandes brasileiros saltando que vivem só disso. No meu caso, o paraquedismo pagava as contas. Por quê? Porque eu morava em São Paulo, né? Então eu trabalhava durante a semana lá com as minhas empresas. Aí todo final de semana eu viajava pra Boituva, eu comprei uma casinha, comprei um chalé dentro da área de salto, lá do lado da Sky Company. Comprei um chalé lá, eu era o único paraquedista que tinha uma casa dentro da área. E aí eu ficava lá no meu chalézinho de final de semana e ficava lá o final de semana inteiro. E de vez em quando,
Eu ia fazer uns trampos de dia de semana, quando tinha, sei lá, ia algum famoso, ia gravar algum comercial, alguma coisa, eles me chamavam e ia lá só pra gravar, tal, pra fazer os trampos. Mas aqui é um rolê, cara, viajar. Ô, São Paulo, Boituva, todo final de semana é doído. Se você morar na área de salto, você consegue saltar a semana inteira. Então dá pra se sustentar. Dá pra sustentar. Você salta a semana toda, né? Porque vai ter... Hoje eu comecei, pra vocês terem ideia, eu comecei em Boituva quando só tinha salto de final de semana. Aliás, quando eu comecei a saltar em 2003, Boituva... mal tinham chegado os caravans lá, né? Eu comecei a soltar em Campinas. Aí, quando eu fui pra Boituva, que a área de Campinas quebrou, porque deu pane lá no avião e tal, e aí a gente foi tudo pra... Começou a ir direto pra Boituva. Só tinham dois caravans, só tinham dois aviões. Hoje, se eu pouco me engano, tem 9, 11 aviões voando em Boituva. Voa a semana inteira. Você pode marcar salto qualquer dia da semana que vai ter escola aberta lá pra galera saltar. Então aí tem trampo, só que aí o cara se muda pra Boituva, mora lá e vive essa vida, né? Em Boituva é uma vida mais modesta, mas os caras que querem mesmo progredir e tal, aí os caras vão pras áreas no Arizona, vão pras áreas, vão pra Dubai, que aí o cara vai ganhar em outra moeda, né? O cara vai ganhar em outra moeda. Aí, meu amigo, a brincadeira muda de figura, né? É brincadeira, tô de figura. Cara, tem amigos que foram pra Nova Zelândia. A Nova Zelândia contrata bastante os brazucas. Vários brazucas foram pra Nova Zelândia, Austrália. Aqui na Europa não tem muita coisa, assim. Mas Estados Unidos... Porra, cara, Estados Unidos tem uma porrada de área foda lá. A galera vai pra lá e Dubai também. É muito bom, assim, o brasileiro se dá muito bem. O brasileiro que quer, ele arruma, porque tem muito brasileiro trabalhando fora, você arruma trampo, cara. Sempre tem. E, cara, recomendo pra todo mundo, pelo menos uma vez na vida, mandar um jump. E Boituva é do lado de São Paulo. Vale muito a pena ir pra Boit e mandar um jump, cara. Faz um salto duplo, né? Não precisa fazer o curso logo de cara. Aliás, eu nem recomendo chegar fazendo o curso AFF, porque senão... O que acontece? É que nem andar de moto, saca? A primeira vez que você anda de moto, pô, aquele vento na cara, curte o rolê. Tem que ter responsa. Curte o rolê. Você só vai ver, cara, aquele, pô, saltou lá, céuzão azul. Aquele ar puro, né? Aquele vento na cara. Cara, não tem igual. Então, primeiro salto... Mega recomendo, faz um salto duplo. Vai que vai. Curtiu? Pôs o pé no chão. Curtiu? Vai lá e se inscreve no AFF, aí faz o curso. Por quê? Se você vai direto pro curso de paraquedismo, quando você salta do avião a primeira vez, você tem tanta coisa para prestar atenção como aluno, porque tem o aluno de primeiro salto, tem diversos objetivos para cumprir. Uma porrada de objetivo, né? E a maior parte das vezes, o visu é tão bonito que o cara congela. O cara se vislumbra e fica, meu Deus, que maravilha! E não faz nada que era pra fazer no salto. Aí o que acontece? O cara reprova. Só que o salto, o primeiro salto do curso do AFF, é mais caro que o salto duplo. Então o cara reprova no salto... E ainda tem que fazer o salto de novo. E é um puta no salto, cara. Né? E normalmente, pô, você tá saltando de paraquedas, você não vai filmar? Então você vai pagar a sua vaga no avião, vai pagar a vaga dos dois instrutores, que são dois instrutores no primeiro salto, e mais de um cameraman, mais a filmagem. E aí, cara, a maior parte dos alunos que chegam na área e fazem um salto, vai direto pro salto, faz o AFF de cara e quer ir pro primeiro salto já no AFF sem nunca ter sentido a queda livre, o cara bomba no salto, tem que fazer o salto de novo e, mano, é mó grana. Acontece, Junis, acontece, né, e na... o instrutor tem que saber lidar com isso. O aluno esquece, é normal. Parece que é bobeira, mas uma porrada de aluno, o cara esquece de comandar o paraquedas na altura correta.
E isso é uma das coisas que reprova o aluno imediatamente. E o instrutor tem que estar esperto, porque o instrutor tem que ir lá e comandar o aluno. Comandar o paraquedas do aluno, tem que abrir o paraquedas do aluno. No, na, na minha prova, pra virar instrutor, era, eu só tenho com um instrutor, né, se fingindo de um aluno maluco, porque acontece, né, o cara tem que fazer tudo de errado e você tem que dar conta. E uma das coisas que ele não fez foi comandar o paraquedas, eu tive que comandar ele. Mas foi tudo certo, foi tudo certo, foi tudo, meu salto foi mega bonitinho, assim, deu tudo certo no meu salto de formatura. Mas, cara, acontece, cara. Acontece, aluno da Brain Lock, o cara congela. Deixa eu ver. Tá, Cuxi, recomendo alguma empresa? Putz, Sky Company é uma baita de uma empresa, cara. Gosto muito. Tem escolas boas lá. Sky Company, São Paulo Paraquedismo, que era onde eu trabalhava. Essas escolas são muito boas. Quanto custa um salto duplo? Eu não tenho ideia de quanto é um salto duplo hoje. Deve estar umas 300 e poucos reais, 400 reais, 300 e pouco, 400 reais, deve ser. Tem que entrar no site aí da Sky Company, da São Paulo Paraquedismo e ver lá. Deve estar uns 400, 500 pila, alguma coisa assim. Mas, pô, faz mó década que eu não salto, né? Salto nem de 2013, deve ser alguma coisa assim. Para saltar, qual peso e altura máxima do indivíduo? Welber. Assim, existe um excedente por peso, mas pra você ter ideia, o paraquedas do tandem suporta mais de 400 quilos. Tá? O paraquedas suporta 400, 500 quilos. Porque o paraquedas do salto duplo é o paraquedas que a galera usa pra jogar container de avião. É paraquedas de tandem, né? O pessoal salta armado. É o mesmo tipo de paraquedas que o pessoal usa pra... No exército, né? Então salta com aquele monte de equipamento, que o paraquedista salta pra deixar equipamento e tal. O paraquedas aguenta 400, 500 quilos. Mas na escola, por conta do instrutor que vai levar, eles cobram um adicionalzinho. Eu acho que se o cara tiver mais de 180, 160, 180 quilos... É isso, né? 160, 180... Não, 160, 180... 100 quilos, 160 quilos. 100 quilos. Porra, eu viajando, 180, não. O cara tem mais de 100 quilos, não, eu viajando. Aí a escola cobra um adicional, porque, putz, mano, judia demais do instrutor. Né? Aí tem que esperar o tempo do instrutor. Tem uns instrutores lá que são mais fortinhos, tá ligado? E aí esses instrutores mais fortinhos vai levar os caras mais pesadinhos, né? Porque, putz, tem que se movimentar dentro da aeronave, equipar o cara, clipar, putz, dá mó trampo. Então o cara tem que ser os mais fortinhos e tal. Aí a escola cobra um excedente, acho que acima de 100 quilos. Aí cobra um excedente. 160. Salvador custa 800. Bitburger, pô, em Salvador, cara. Né? O que acontece? Salvador tem dois pontos, né? Salvador não tem caravan e não tem volume de salto. Então voa com Cessninha. O voo no Cessninha é mais caro, por causa do o custo, a performance, né? Você leva só máximo 4 pessoas. Então são aviões menores que rolam em Salvador. Pelo menos que era, né? Então essas áreas em locais mais inóspitos, eu acho que só em Manaus, em Brasília, os caras tinham área de salto com caravan. Eles tinham conseguido levar uns caravan pra lá. O resto era tudo, é tudo de Cessninha, Minas Gerais, Floripa. Nossa, cara, em Floripa. É tudo Cessninha. Aí o salto tende a ficar mais caro. Aí 800 reais é fácil. Fácil, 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 fácil. Aí o cara cobra a comodidade, o visu, até aquela coisa toda. Aí o salto fica mais caro, né? Em Boituva, o lance do salto lá é meio industrial, saca? É tipo, o cara pousa, desequipa, próximo passageiro, equipa avião, salta, pousa, próximo passageiro. É o tempo do cara tomar uma água e ir no banheiro e, cara, tá entrando no avião de novo. Então é mais industrial em Boituva. Por isso que o preço é mais otimizado, né? É muito giro. Não, eu tinha instrutor de 1,60m. Levava os malucos de 1,80m, 2 metros, cara. Eram poucos instrutores que davam conta disso. Mas davam. Os caras, tem uns instrutores que são... Mano, os manos são bons, cara. E os caras pegam uns malucos gigantes... Mas depende muito do instrutor.
Depende, o cara tem que ter muito a manha. Né? Ah, o Beach Burger já. Filial bem projetada, venha fazer uma visita. Filial do quê, mano? Ah, tá. Ai, tá, tá. Já tá com a filiais já, as WB, né? É isso, a produção me explicou aqui. Amizinha, ó, fiz o curso inteiro de Cessna. Parece que eu tava dentro de um Fusca, a melhor sensação é... A Miriam, quando ela foi saltar lá na São Paulo Paraquedismo, o dono da escola tinha acabado de comprar um Cessninha, o PT Boi. E foi quando ele me contratou pra ir trabalhar lá. Eu participei da inauguração da São Paulo, né? E... O Boi é um Cessninha. É um Cessninha, né? Então, ele comecei, era da escola, a Miriam, quando ela fez o curso... Era lá na... Era, ela fez de Cessninha, né? É, depois ele vendeu o Cessna, voou muito pouco o Cessna, porque não é competitivo o preço. O Cessna acaba tendo um custo... O custo do Cessna acaba sendo maior. Então é mais barato pra escola alugar a vaga num dos caravans do que ficar botando o Cessninha pra voar. Cara, é uma maravilha. É uma maravilha voar de Cessninha. Uma maravilha. É, a Miriam fez o curso lá durante as férias dela. Não tinha ninguém saltando. Era só ela e a área. Podia pousar errado em qualquer lugar, né? Podia pousar errado em qualquer lugar. Todo lugar era área de pouso. Não tinha erro, né? O Rico falou, já que você tá falando sobre curso que já fez, por gentileza, sobre nicho de programação, existe algum material seu indicando, falando sobre o tema? Rico, não tem. Não tem. É, eu não, assim, eu não dou aula de programação, desenvolvimento há muitos e muitos e muitos anos. Eu parei de dar aula na faculdade em 2008. Então faz tempo, né? Na faculdade bem nem era programação, dava aula de sistemas operacionais, administração de rede e segurança. Eram três disciplinas. Então, eu dei aula de programação mesmo no colégio. Mas, putz, é lá, né, sei lá, início dos anos 2000, isso aí foi muito tempo. O que eu recomendo? Cara, recomendo esses cursos online aí dessas... É... Como que é o nome? Khan Academy, Udemy, esses lugares, assim, Udemy. Udemy tem uns cursos muito bons, muito bons. Alura, boa Bitburger, Alura tem uns cursos muito bons também, boa indicação. Boa indicação. Vocês estão falando de medo de Cessna? O cara vai Cessna também, tá? Só que é um Cessna grandão. Ainda vamos do Cessninha, né? O Cessninha aí que realmente é de Alfusqueta, né? Alfusqueta. Mas tem um Cessnão aí, mano, que eu saltei tudo que foi Cessna. Um Cessna maravilhoso, cara. O cara vai um Cessna maravilhoso. Pousa em qualquer lugar aquela desgraça. De qualquer jeito. Teve Eu fui convidado a filmar um evento que aconteceu lá no Rio Grande do Sul. E... Cara, a área de salto era tipo uma fazenda, né? A área de pouso. Era numa fazenda, lá de um senhorzinho lá. Uma fazenda. E não tinha pista... De decolagem. Não tinha pista de decolagem. Sabe o que era a pista de decolagem e pouso? Mano, era um barranco gramado. Que tinha lá na fazenda um lugar, era um barranco gramado. Então, na hora de decolar o avião, era barranco abaixo. E na hora de pousar, era barranco acima. Né? Mano, César... Porra, cara. O caravan é uma maravilha, velho. O caravan pousa e decola de qualquer lugar, cara. Gramado. A gente ainda foi no lugar lá tirando uns toco antes, pra não ter risco de pegar um toco no avião. E, cara, foi de gramadão, cara. Ô, aeronave maravilhosa. Ensinava assembly no TK-85. Não, TK-85 era basic, tá? Eu programava basic no TK-85. Tá, era num... assembly no TK-85 é meio casca, né? Mas gravei muito joguinho, Donkey Kong,
É, Donkey Kong, aqueles de corrida, tipo enduro lá, em fita cassete. Toda essa era aí, né? Programar com livro. Não tinha internet? Você aprendia a programar com livro, né? Então você comprava os livros lá de programação e tinha o jogo. Aí, ah, pô, o joguinho tal, putz, para você ter a cópia do jogo. Você ficava tipo dias programando o jogo para gravar numa fita cassete. Demorava 40 minutos para dar load no maldito do jogo. Olá, ainda tem, Paulo HPF. Ainda tem, ó, que da hora. Ó, o vídeo que usava fita também. É, TK85 foi o começo de muitas gerações, assim, né? Muita gente começou assim. Mas Assembly não, Assembly não. Assembly eu fui trabalhar com Assembly já no PC. XTzão, né? Aí no XT eu já fui mexer com Assembly nesse XT. Mas no TK85 eu só programava em Basic. Ah, aqui também tem as revistinhas que tinha o programa dos jogos. Apostila Caminho das Pedras. Olha lá, Dani já tá zaralhando. Ó, tem que continuar a live aqui, ó. Já meti paraquedismo na live, já tá, já. Olha lá. Pronto, já aprenderam uma porrada de coisa de paraquedismo também, né? Ah, vem no Morning Cryptos, até paraquedismo você aprende. Caramba, mano. Olha só. FBI. FBI fez uns warnings públicos. Sobre como não ser escamado. Mano, a galera. Pô, olha só. Pro FBI chegar e fazer anúncio oficial. Pra você não ser escamado por app falso. Cara, presta atenção. Presta atenção nos programas que você faz download aí no celular. Não existe mineração por app de celular. Isso já, mano, não tem, não tem. Isso aí vai roubar tuas criptomoedas, meu amigo. Né? É, o que o Paulo HPF tá falando, Bitburger, é real, cara. Você comprava a revista com o código do jogo. E aí você codava o jogo para você poder jogar o jogo que você queria, mano. Era muito bom. Era muito bom. O BitBurner, na minha época, vinha CD com 1.000 jogos. Porra, velho. 1.000 jogos e 547 tipos de vírus diferentes, né, BitBurger? Eu lembro que eu e Fábio Oliva, nessa época dos CDs de jogos, a gente aumentava a coleção de vírus que Não, tinha. AFF, baixei um app aqui no meu Motorola. Não vou conseguir minerar 10 BTC Não por vai, dia. não vai, não vai minerar, Junis. Não vai, não vai. Não vai, não vai. Não, não, Miriam, você não tá entendendo. Você terminava de codar a porcaria do jogo, aí você ia rodar. Aí você escreveu uma parada errada. Porque, cara, era livro, eram linhas numeradas. Linhas numeradas. E aí você errou alguma coisa. E você tinha que voltar revisando. Porque a porcaria do jogo não funcionou. Nossa, quantas vezes, quando o negócio rodava, eu só gravava na fita cassete e ia fazer outra coisa porque você não queria mais olhar pro negócio. Né? Ó, CD de revista era a coisa mais infecciosa que existia, mano. Você corria risco de pegar até gripe, só de pegar esse CD de revista. Então, aí na mesma linha aí dos CDs infecciosos, a galera hoje não tem mais CDs, mas fica lá entrando na Play Store e baixando tudo que tem na Play Store no seu celular. Tudo. O cara entra e fala assim: olha só que parquinho maravilhoso. Isso aqui me lembra aquela época dos CDs com 1.000 jogos que eu comprava quando eu era jovem. E aí o cara entra na Play Store e fica baixando tudo no seu. Olha, minere cripto. Ganhe criptomoeda grátis. É que minere o Bored Ape. Mineração de Bored Ape. Né? Deve ter até isso se bobear. E pão, se procurar, acha, né? E aí os caras vão lá, mano. Os caras vão lá e só infectando. Aí você vai ver,
Vou dar um exemplo. Vou dar um exemplo. Os caras ficam malucos aí no, nos projetos aí de lançamento de NFTs. Isso aqui tava na pauta mais pra frente. Eu vou até adiantar. Teve um hack numa dessas plataformas que os caras botaram um pop-up na plataforma. Os caras hackearam o site e puseram um pop-up na plataforma. Era de mintar NFT. Né? O pessoal faz airdrop, tudo de NFT lá. Os caras pegaram e hackearam, trocaram o código JavaScript lá, puseram um pop-up. E o pop-up, sabe o que ele pedia? Autorização na sua wallet. Autorização na sua wallet. Sabe o que aconteceu? Galera, tudo perdeu os NFT, cara. Perderam uma grana. Ah, Dani, vou baixar o Gold Simulator. Daniele Morales. Vai baixar Gold Simulator? Nada, já baixou. Ela me mandou print screen do Gold Simulator. Ela me mandou print. Eu tenho isso em algum lugar aqui salvo. Ela me mandou print do Gold Simulator, cara. Já instalou, já tenho certeza. Eu tenho certeza que Daniele Morales já instalou Gold Simulator. E ficou lá botando as cabras berrando em casa. Pra assustar os patos. Primeiro debutante, meses. Obrigado. Primeiro debutante do bloco. Caraca, Peter. Valeu, meu amigo. 15 meses, valeu pela força. 15 meses, minha nossa. Tamo junto. Primeiro debutante, olha lá. Cara, vai na onda do Daniele Morales aí, baixar Gold Simulator. Você vai ver onde tuas cripto vão parar. Tuas criptomoedas vão parar. Nessas ondas aí. Baixando um monte de tranqueira. Vocês vão ver o que, que vai acontecer aí com as suas criptomoedas, com seus bitcoins que estão no celular. Vai nessa, tá? Então, o que o FBI tá avisando, eu já venho avisando aqui bastante a galera. Fala, tomem cuidado. Não tem apps mágicos que vão te fazer airdrops de criptomoedas, vão fazer mineração, vão fazer... Cara, é tudo fake. E aí você instala esse monte de porcaria, e aí teu celular, ah, foi hackeado, acessaram minhas contas, hackearam o meu Facebook, tudo por causa desse monte de tranqueira. Então, preferencialmente, se você tem apps que lidam com criptografia, messengers seguros, ou que lidam com as criptomoedas, coloca ele na área segura do celular. Se for Samsung, ele tem área segura, um monte de celular tem área segura. É uma área criptografada lá. Né? No Samsung, ele até roteia a rede por outra rede. Não é a mesma rede do resto do celular. A rede da área segura é separada. Então, coloca o que é sério de criptomoeda, de senha, messengers, né? Conversas mais privativas, tal, mais confidenciais, coloca isso numa área separada, e aí você quer estragar com Gold Duck Simulator, aí você estraga o resto do celular, né? Não estraga, para com isso. Vou lançar o Duck Simulator, vai ter Air Pato. Mano, eu tô tentando fazer a live aqui, passar informação aqui importante, mano. E a galera aqui me distraindo com Pato Simulator, velho. Que porra é essa? Bane Daniele Morales aí, alguém, por favor. Tira ela. É muito alastro, cara. É muito alastro. Que conversinha paralela é essa, mano? Tá falando alto demais. Ó lá. Ó. O Weber mandou uma boa também. Teclado do Google com autocompletar ativado. Porra, cara. O autocompletar, só você e o Google e, né, sabem. Ah, mas não é do Google, eu uso outro computador, outro teclado aqui que é melhor que o do Google, né? Cara, não faça isso, meu amigo. Os caras vão guardar a informação de tudo que você digita, senha, tudo. Vai guardar tudo, mano. Vai guardar tudo, né? Ó, avisei, não avisei, Rico? Eu avisei, cara. Eu avisei. A Dani é mandante. Ela é mandante desse povo aí. Quando junta ela e a Kim,
Sai de baixo. Sai de baixo. Rainhas do Alastro. É, Rainhas do Alastro. Então tomem cuidado. Ó, fizeram. Olha só que os caras lançaram um app lá. Ledger Live Plus. Mycelium Apps. Olha só, Ledger Live é o app da Ledger. Mycelium é um app de Bitcoin. Antigo. Aí os caras lançam Ledger Live Plus Mycelium Apps. Você acha que os caras vão roubar suas criptomoedas ou não? Pois é. Cara, tem muito app fake. Muito app fake. Presta atenção, galera. É um, dois pra perder suas cripto numa app alternativa aí sinistro, tá? Vamos falar de mercado? Vamos falar de mercado. Né? Olha só. A Gênesis tinha feito um empréstimo de 1,2 bilhões de dólares para Three Arrows. Então os caras foram lá e estão pondo tudo na justiça, né? Ó, Three Arrows. A Gênesis então oficializou de que eles tinham feito um empréstimo para Three Arrows aqui de 1,2 bilhões de dólares. E os caras, ó, só o preenchimento lá sobre a falência da Three Arrows tem só 1.157 páginas. Tem nada de errado lá, né? Tem nada de errado. Então, cara, a Gênesis, ela é filha da DCG. A DCG é um grupo que vem investindo em muitos projetos cripto no ecossistema. E aí, o que aconteceu? Eles foram na justiça, colocaram no pau, falaram que, pô, Three Arrows tá devendo 1,2 bi pra gente, mas a DCG foi lá e cobriu. Então, a Gênesis, ela não está descoberta. A empresa guarda-chuva, que é a DCG, foi lá e pôs o dinheiro pra. Foi lá e pôs o dinheiro pra cobrir a dívida. Mas a dívida ainda existe, não é que a dívida acabou. A dívida ainda existe. Então, cara, só nessa brincadeira, só uma empresa é 1,2 bilhões. E aí vai ter uma porrada. Vai ter uma porrada. Olha só. E isso aqui que me deixa pá. É loucura. Olha só o que os caras fazem. Eles emprestam 1,2 bilhões de dólares para a empresa, mas pega como garantia tipo, menos de 50 milhões de dólares. Cara, sério. Que tipo de acordo é esse que você faz? Em que... Esse cara é tudo mãe no mercado. É tudo... fada madrinha. Meu amigo. Chega no banco e fala assim, olha, tá aqui 5 real. Me dá 1.000. O gerente do banco vai olhar pra tua cara e vai falar, meu amigo... chama a segurança, tira esse maluco daqui. Esse cara é maluco. Chega com 5 reais e pedir 1.000 emprestado no banco. O banco vai... Mano, não é possível. Só que nesse mundo cripto, os caras conseguiram. Os caras conseguiram. Com 50 e poucos milhões, foram lá e deram empréstimo pros caras de 1,2 bilhões. Não é de brincadeira. Isso só acontece no mundo cripto. Não faz sentido esse tipo de coisa acontecer. Celsius. A Celsius está dizendo que vai repagar a dívida. Eles têm, como dívida, eles têm mais de 5 bilhões em dívida. Mas a gente viu aqui na semana passada que 1,2 bilhões desapareceu. 1,2 bilhões sumiram das planilhas dos caras. Sumiram. Desapareceram. Viraram vapor. Ninguém sabe onde está. 1,2. Mas eles devem 5 para os clientes, né? Aí eles falaram o seguinte. Ó, o cara com sono, né? O cara com sono, mas ele tá arrumado nessa aí, né? Não tá de camiseta. Já não é mais startupeiro, né? E enquanto o cara é startupeiro aí de bilhões, tá aí de camiseta, chinelona. E tá aí gravando documentário de chinelo, bermuda, né? Agora que o cara tá devendo, o cara tá aí, ó, paletó, preto, fúnebre, né? Parece que tá vindo de um funeral.
Gravata escura, serião, né? Parece que tá com sono. Pois é. Conta devedor, o Zaterno. Conta devedor. Não conta bilionário. Conta bilionário é startupeiro. É só camiseta, moicano, chinelo, né? E bermuda. Em documentário. Em documentário. Aí o cara tá devendo um montão, tá devendo 5 bi. Aí, não é que tá devendo, parece que tem, né, alguma coisa lá. Ele deve, mas não nega. Aí ele falou o seguinte: olha, a gente tá abrindo um parque de mineração de Bitcoin. E a gente pretende aí nos próximos anos efetuar o pagamento com a mineração do Bitcoin. Está programado, de acordo com o nosso parque aí, de minerar algo como 10 mil bitcoins. Deixa eu ver se eu acho os números. 10 mil bitcoins no primeiro ano. Isso, ó. Eles querem minerar 10 mil bitcoins até o final de 2022. Porque eles minerariam aí na coisa de 14,2 bitcoins por dia. Aí, os caras falaram, bom, se tudo for bem, né, a gente vai conseguir minerar muito Bitcoin. Aí os caras viraram pra eles e falaram, meu amigo, você tá maluco? Você tá falando que vai minerar 10 mil Bitcoins? Você tá falando que você vai ter no final do ano 225 milhões de dólares? A tua dívida é de 5 bi. Pô, como que você vai pagar a dívida de 5 bi se você vai conseguir gerar receita de 225 milhões por ano? Que conta, maluco? Que magia é essa que você tá fazendo, meu amigo? Que magia é essa? Ajuda nós a te ajudar. Cara, é inacreditável, cara. Pô, mano. É esse o plano de recuperação da Celsius, tá? É esse o plano de recuperação da Celsius. A gente vai pagar. A gente tá com o plano aí, vamos minerar aí Celsius Mining. Celsius Mining. A gente vai pagar todo mundo, fazer 10 mil bitcoins por ano. Aí você faz a conta. 10 mil bitcoins por ano dá 225k. Milhão por ano. Né? Então não dá, as contas não fecham, né, Rico? Os caras tão esperando muito, né? Tão esperando muito. É brincadeira. A Celsius tá spamando? Olha lá, Celsius spamadora de e-mail aí. Cara, os caras tão assim, não dá pra entender. Que ideia de jirico dos caras. E esse é o plano de recuperação dos caras, tá? Esse é o plano de recuperação dos caras. Ah, eles receberam também 250 milhões aí da... não, foi a BlockFi. A BlockFi, não foram eles. Eles, a FTX, olhou e falou, não, aí eu não vou pôr dinheiro não, cara. Vocês lembram? A gente viu a live aqui. A FTX foi lá, olhou pra Celsius e falou, não. Na Celsius não vai dar, não. Na Celsius eu não. Melhor não. A Celsius fudeu, não tem como. Na BlockFi, a FTX botou 250 milhões. Cara, isso não ajudaria a resolver o problema da Celsius, né? Não ajudaria. Mas tá aí, plano de recuperação. Plano de recuperação. Quem tinha dinheiro na Celsius, pode esperar aí que vai pagar um dia. Vai pagar. Quem sabe seus netos aí vão receber. De repente, né? Seus netos aí recebem. É brincadeira, mano. Aí discussões que apareceram no Twitter, né? A galera falando sobre o consumo atual do Bitcoin. Aí falando que o consumo pode aumentar e que isso poderia aumentar em 100 vezes ainda, que tem espaço para aumentar e tal. Aí os caras começaram a discutir no Twitter e falar, meu amigo, para se pagar o custo da mineração do Bitcoin em 100 vezes, vamos supor que aumente 100 vezes a mineração, o market cap do Bitcoin tem que ser monstruoso
Ah, você teria que ter um market cap aí de 400 e não sei quantos trilhões. Ia virar tipo a quantidade de Shiba que tem no mercado. Só de market cap do Bitcoin em unidades de Shiba. Né? E não faz sentido, assim, ó. Eu vou só colocar porque é uma discussão interessante, mas é só treta de Twitter. É treta de Twitter, tá? A galera discutindo uso de energia, o cara... Passando mais informações aí do que aconteceria, né? Pô, o cara foi atrás de... Foi montar planilhas, né? De localidades, geração de energia. Total no mundo, quanto se gera de energia no planeta e tal. Pra poder comparar as coisas. E aí teve muita discussão. Veio muito cético falar que não tem como, que o Bitcoin quebra, que é impossível, que não existe. E muita gente falar, cara, tem um monte de energia... excedente aí sendo jogada fora, que o Bitcoin pode se aproveitar. Eu só não sei se chega a 100 vezes, né? 100 vezes é muito. Eu acho que 100x é, tipo, bastante. Eu não acredito em 100x. Mas eu acho que menos... Mas acho que tem alguma coisa ainda muito grande para ser aproveitada. Acho que se aproveita muito pouco. E comemorar, né? Que o Bitcoin aí voltou, o Bitcoin, né? O market cap aí já chegou a 1 trilhão de novo. É, com o Bitcoin chegando a 22k, o mundo cripto recaptura o seu market cap de 1 trilhão de dólares. A gente sempre fala aqui que o Bitcoin puxa todo o resto, né? O Bitcoin puxa todo o resto. E é batata o Bitcoin subindo... O resto do mercado ficando todo alegrezinho. Todo alegrezinho. É, o Ether deu uma pampada monstruosa esses dias. O Ethereum. E o próprio Ethereum, com essa pampada que deu nesses últimos dias, foi uma coisa meio bizarra, tá? Ó, galera, fique esperto aí quem for colocar um monte de ficha no Ether nesse momento. Fique esperto. Porque, olha só, da sexta-feira... Até domingo. É isso. Eu tava falando com uns amigos aí. O pessoal me chamou. Falou, cara, por que tem tanto influencer de Twitter mandando hashtags assim, tipo ETH Pumping ou algumas variações? Um monte de gente durante o final de semana mandando hashtag relacionando o Ether a algum tipo de pump. Isso aconteceu durante esse final de semana. Muito. O Ether já tava pampando, né? Já tava começando a onda do pump. Aí, durante o final de semana também, um monte de canais de YouTube foram hackeados e mandando aí propagandas de DeFi. E hoje, pela primeira vez, eu recebi uma propaganda no meu app do Revolut. Revolut é o meu banco. Né? Eu uso é uma fintech, um banco que eu uso através de um app. E lá tem compra de criptomoedas, mas é aquela criptomoeda de mentirinha, saca? Aquela só indexada que eu não posso sacar. Pela primeira vez, eu recebi uma notificação no celular da Revolut. Aí, bom, notificação do app do banco, é bom olhar. Você não sabe o que aconteceu com a sua conta, né? Os caras não são de mandar notificação. E só tinha notificação do Revolut, não tinha descrição nem nada. Cliquei na notificação da Revolut, ele abriu na página do Ether com um destaque no botão Buy pra eu comprar com o saldo da minha conta. Cara, eu tenho a impressão... É óbvio que eu não posso bater o martelo. Mas eu tenho a impressão que alguém... muito endinheirado, gastou uma grana na semana passada para promover o Ether. De alguma maneira, é a impressão que eu tenho. E aí, com um monte de influencer clamando por ETH, loucamente, um monte de influencer com um monte de seguidor falando de Ether, de Pump, não sei o quê. Aí, final de semana, um monte de canal de YouTube hackeado. Aí, hoje, eu recebi uma coisa que eu nunca vi na vida.
Cara, eu uso o Revolut há 3 anos. Eu nunca, nunca recebi uma notificação para comprar criptomoeda. Essa notificação não tinha mensagem. No que eu cliquei na notificação, ele abriu a página do Ethereum, do Ether, já com um destaque no botão buy, para eu comprar direto com o saldo da minha carta, do meu celular, né? Do saldo da minha conta. Tem algo estranho acontecendo. Tem algo estranho acontecendo. Então, fique esperto para não tomar uma na cabeça. Aí achando, ai, tá pampando. É agora que o Ether passa de 2K. É agora que. Cara, fique esperto. Assim, não sei. É óbvio que pode ser orgânico, mas, cara, não tá com cara de que é uma parada orgânica. O Naki falou, ele foi o Bax, tá falando que ia ter um short squeeze. Ele quer geração Nostradamus, sempre prevendo o futuro. Tá falando sobre compra GTH. Estão querendo liquidez, sei lá, cara. Tem muita calma. Muita calma nessa hora. É, para quem tá aí vendo os Ethers pampar aí, tem alguma coisa estranha, cara. O mercado começou a reaquecer agora. E esse movimento que aconteceu no final de semana, ele foi muito estranho. Não parece ter sido um movimento natural. Parece ter sido um movimento muito artificial aí. Então pode ser que alguém tenha desembolsado uns din-din aí para fazer um marketing, para rolar uma pampada na parada. O problema é que tem um retrace, né? Ela repica. Ela repica, né? E nessa aí, meu amigo, pode ser que você já esteja fora né, da oportunidade. Os caras já fizeram, já, né? Então presta atenção aí. O curso do Bax vê um cara no Instagram me ofereceu o curso do Augusto Bax no Instagram. Eu recebi uma mensagem no Instagram. Aí eu abri, né? E vi lá, não sei o que lá, curso. Deixa eu ver que o resto de curso é, né? Fui ver o curso do Bax. O cara foi me oferecer o curso do Bax lá. Era um aleatório. Inclusive, o cara colocou lá, tipo, curso. Ah, lembrei por que que eu entrei. Lembrei. O nome do perfil é Cursos Bitcoin. Com I. Bitcoin. E aí, eu falei, mano. O maluco, eu não sabia que era o curso do Bax. Não sabia. Provavelmente o cara tá de refer, né? Tá fazendo aqueles marketing multinível, assim, refer, né? Aí, tipo, curso Bitcoin. Bitcoin. Aí, oferecendo o curso. Ah, cara, na hora eu falei, ah, deixa eu ver. O cara que tem um perfil no Instagram. Cursos Bitcoin. Eu falei, eu tenho que ver. Qual é que é o curso que esse cara tá vendendo? Porra, mano. Eu tenho que ver que raio de curso é esse. Aí eu Você entrei, era o pagou curso do quanto, Bax. Ed? Capa. Aí eu paguei. Aí eu fui ver lá, 800 pila o curso dele, né? Nossa, cara. 800 pila. Ô, oh, boa grana, hein? Uma boa grana. Mas 800 pila é com refer, né? Os caras fazendo refer foram lá e mandaram o curso dele pra mim. Cara, 800 pilas, assim, eu achei alto. Eu sei lá. É. Cada um, né? Cada um acha o um jeito aí de se sustentar, né? Eu não conheço o conteúdo do curso dele, eu sei que ele tem rios de seguidores, tem rios de pessoas que compraram o curso. Tem um monte de gente que gosta, que acompanha, tal. Então cada um, né? Cada um. Olha lá, o Black Nipples falou, a galera é injusta com o Bax. Ele manja assim, só que de trade, não de tecnologia. Né? Mas cada um. Eu não acompanho, eu não sei. Eu não sei. É que eu não, sei lá, tem coisas do. Assim, a forma. Não é a maneira, né, que eu me relaciono tanto com a comunidade, nem. Eu não sou muito afim dessas coisas de ficar.
postando, ah, hoje eu comprei tanto, vendi tanto. Não, tem gente que gosta de seguir esse tipo de perfil, não é minha cara. Eu não gosto nem de falar de preço, cara, né? Aqui eu não faço nem recomendação de investimento, não fico discutindo preço, nada. A gente só vê, oh, subiu, legal, tô comemorando, 1 trilhão, legal, né? É, falo de coisas para ficar esperto, ó, tá subindo o preço do ETH, mas tem que olhar aí que aconteceu uma coisa estranha no final de semana, talvez não seja natural. Eu acho que isso faz mais sentido assim para um tipo de coisa que eu faço, né? O Stormer, eu tenho um dos meus irmãos fez curso com o Stormer, fez curso o curso do Stormer, né? Sei lá, se é curso com o Stormer ou se é um curso do Stormer. Um dos meus irmãos fez e gostou muito. E trade, né? Trade, é. E trade. E aí ele curtiu, ele falou que é muito bom. Eu também não conheço o curso do Stormer, eu só ouvi falar, né? Ouço falar o que vocês estão falando aí, que ele é muito bom também. Né? Então, pô, cada um, né? Cada um tem seus. Ó, o Dom Diego ali, tendência de baixa, potencial de alta. Com margem para lateralização. O suporte é 10K, mas se chover amanhã, o suporte vai para 8. Boa, né? Cuidado com as adversidades. Pois é. Pois é. Ó, o NAC falou que já teve mentoria com grandes traders aí: Stormer, Ogro, Vlad, Guto. São os melhores caras do BR, sem sacanagem. Stormer foi professor do Bax. É, pelo jeito o Stormer tem, né, tem uma escola Stormer aí de trading que a galera curte. É que não é muito minha praia. Achei que só tinha um irmão. Não, eu tenho mais, tenho dois. Tenho mais de um. Tenho mais um, né? São dois. São dois irmãos. Os dois de tecnologia também. Mas eu não conheço. Oglo, Vlad, Guto, não conheço. O Stormer eu ouvi falar porque eu sabia que meu irmão tinha feito o curso com ele. O Bax eu conheci mais por causa de vocês aqui, né? Porra, mano, eu comecei a live aqui, eu não sabia nem quem era Thiago Nigro. Vocês que vieram me falar quem era o cara. Eu não sabia. Vocês verem como é minha praia essa parte de investimento, como eu olho para isso, né? O quanto eu olho para isso. Investimento, trade, essas paradas, mano, eu não sabia. Descobri aqui com vocês. Cara, não é meu mercado. Não é meu. Definitivamente não é o meu mercado. Não é o tipo de coisa que eu acompanho, notícias. Eu elimino tudo que é ruído. Mano, eu não sabia o que era capitulação, velho. É isso aí, Goribits. Até ontem, né? Até ontem. Não, mano, eu não sabia o que era capitulação. Aí, cara, não é minha praia, não é do que eu falo. Eu falo de tecnologia, falo de segurança da informação, falo de coisa que eu sei, né? Trade, volta e meia, eu peço ajuda pro chat. Eu falo, cara, vocês estão vendo aqui, o que vocês acham? É, não é? Vai, não vai? Não é minha praia. Não é minha praia. Eu leio muito. Eu leio muito. Mas, cara, leio assim, ó. Ó o Fear Greed Index. A galera tá com medo. Mas será que é pra tá com medo mesmo? Não sei, né? Será que a gente não chegou no fundão? Porque de fundão, já basta o fundão do bloco aí com Kim Demonha e Dani Morales. E senta no fundão aí e fica fazendo bagunça aí enquanto a gente tá, né? É isso aí. É que tá tudo banido esse fundão aí. Pois é. Vamos lá, ó. Para trades, entre em contato com a WB400. WB400 Trades, ó lá. Quer saber quem mais? Ai, meu Deus do céu, esse WB400, gente. Não é endereça, não. Isso aí faz parte da facção do bloco. É parte da facção do bloco. Isso aí, mano. Não é, não é, não. Né? Cuidado, cuidado. Presta atenção. Vamos falar de Rune? Ed é nosso capitu. Capitulador capitulando. Capitu. Ah, olha lá. Kim Demonha tá banida. Nossa, muita palhaçadinha. Muita palhaçadinha. Toma um trapalhões aí pra você também. Ah, já chega, já chega, já. De palhacito, mano. Que é isso? Né? Que é isso? Olha só, vamos falar da Rune.
A Rooney, ela deu uma pampada de 18%, mas essa aqui parece que teve um motivo, tá? A galera da TorChain, eles vão eliminar os tokens que não são tokens nativos na rede. São tokens nativos na rede. Então eles tinham lá BNB, eles tinham ETH, que eram tokens de tokens. O que eles fizeram? Olha só a ideia dos caras. Eles falaram, a galera não quer parar de usar esses tokens, ao invés de usar o token nativo da rede? Eu vou dar uma forcinha, então. Vamos fazer assim, ó. Agora, esses tokens BNB, ETH, você consegue trocar um para um. Normal, né? Um BNB na Rune vale igual um BNB é a magia na Binance. De investir pouco a perder, no máximo 100% e infinito a ganhar. Stonks. Nossa, mano. Pois é. É magia, né, Dom Diego? É magia. Isso é magia. Aí, o pessoal da TorChain falou assim, então beleza. A galera, a gente quer trabalhar com o nosso token nativo, a galera não quer deixar a gente trabalhar com o nosso token nativo. Estão querendo saber desses outros tokens de outras redes aqui. Jeca, obrigado pelo follow. Tamo junto, Jeca. Tamo junto. Aí eles puseram uma regra no blockchain. Fizeram uma regra, tá? Falaram assim, hoje você consegue trocar o token um para um. Mas até o ano que vem, isso vai começar a cair gradativamente até que você não consiga mais trocar. Então, se você tem token BNB ou Ether na TorChain, troca hoje. Tira de lá. Amanhã, ele vai ser um dozeavos menor. E vai ser isso mês a mês, até que a troca seja 1 para 0, até que não seja mais possível trocar. E a TorChain veio ao Twitter mandar uma mensagem. Quer incentivo maior que esse? Sacanagem, né? Sacanagem, mano. Sacanagem. Os caras puseram regra no blockchain, cara. Você não troca. Se você for usar lá os DeFi dos caras para trocar o token, a cada mês que você ficar com o token parado e quiser ir lá e resgatar o token na rede original, vai valer menos. Ele vai te entregar menos token. Até que daqui a um mês, você não consiga mais trocar. Você vai ter um token e vai trocar por nada. Que ideia, cara. Eu nunca tinha pensado nos caras fazendo isso no blockchain. No blockchain. Eu achei, cara... Sei lá, é F, né? Não é. A comunidade deve olhar pra isso e falar, pô, vocês estão de brincadeira comigo. Pô, eu tenho token. O token vai valer menos, cara? Vocês vão me deixar trocar menos? Vocês vão me entregar menos token? Vocês estão me zoando. Pois é. Só que uma parte da comunidade curtiu. Olha só isso. Uma parte da comunidade curtiu. E o token, o Rune, deu uma pampada, cara. Nessa brincadeira. Isso aqui é de ontem pra hoje. Isso aqui é de ontem pra hoje. Que loucura. Que loucura. E o Ether? A Lido diz que vai expandir pra Layer 2 também. Eles estão provavelmente indo pra Polygon. Estão falando aí que os caras... você conseguia pegar o token, né? O STETH na rede principal. Agora eles vão expandir pra Layer 2, pra outras redes. Justamente pra baratear as transações desses tokens. Eles continuam fazendo o que eles estão fazendo. Mas eles estão agora lançando o token STETH em outras redes também para baratear. Você vai encontrar o token STETH na Polygon, vai provavelmente achar numas Avalanche da vida, e bobear numas Phantom e por aí vai. Os caras estão diversificando. Por quê? Porque você pega o token do Ethereum e você vai transacionar no Ethereum.
é mais caro do que transacionar Ethereum, o Ether, né? É mais caro. Anonymous Gifter! Obrigado! Caramba, obrigado, obrigado. Olha lá. Um Anonymous Gifter mandou um subgift aí pra Breno Luz, Samuel LGR, Eu Beto, Fly Descabelei. Deve ser isso. E o Duda Dornelis. Galera, agradeçam aí o Anonymous, tá? Agradeço o Anonymous. E saibam que vocês poderão pegar seus tickets para o sorteio da Legend NOS Plus Genesis Edition. Então logo a gente desbloqueia. Olha aqui do lado, ó. Estamos já com 10 de 450. Já tem 2%, né? Estamos a caminho. Estamos a caminho. Manuel Belém, 12 meses. Obrigado, Manuel. Tamo junto. Valeu pelos 12 meses também. Valeu mesmo. Olha, nossa, ó, F. Gabrielas, obrigado pelos 11 meses. Kindemonha dropou subgift aí pro Pedro Nox Games. Pro Pedro. Ah, Pedro, agradece a Kindemonha aí, F. Gabrielas. Obrigado, Fernando. Obrigado pelo subgift. Olha lá, olha lá. Valeu, obrigado pela força. Bom dia. Tá quase aniversariante. Mais um mesinho aniversariante. Dinheiro, um súbito Pedro Anox Games. Tamo junto, brigadão. E tamo de Hype Train Level 2 aí, né? Tem que ter bolo. Tem que ter pizza lá na Pizzaria Moraes. Tem que ter pizza lá na Pizzaria Moraes, né? Tem que comemorar. Eu acho que o bloco tinha que fazer uma dessas, assim. Ah, vai comemorar aniversário, comemora com o bloco lá na Pizzaria Moraes. Ou um bolo de pizza. Tem coisa melhor do que um bolo de pizza? Chega a ser pornográfico, cara. Tão boa ideia, né? Um bolo de pizza. Olha que maravilha. Né? Que mano. 10. Bit Casquinho, obrigado pelos bits, cara. Valeu pelos 100 bits. Tamo junto aí. Olá, Manuel Belém faz aniversário dia 26 de julho. Manuel, tá na tua mão aí, cara, ó. Tá na mão. Aí já põe a galera já lá na pizzaria, mano. Não vou dizer a idade. Tudo bem, a gente te poupa. A gente te poupa, tá? Porque a gente sabe que, cara, você é muito mais jovem perto de algumas pessoas aqui do chat, como, por exemplo, a Daniele Morales, Fabilians, né? Fábio Oliva. Muito mais jovem. Mas, inclusive, mais bem apessoado também, viu, Manuel? Inclusive, mais bem apessoado também. Takushi, tá de aniversário, Takushi? É sério? Parabéns, parabéns, parabéns pelo aniversário. Parabéns pelo aniversário. Ganho presente. Hoje é aniversário do MTAKUSHI. Cantar vamos parabéns. Cantar eu tinha que colocar uma música da Xuxa aqui, né? Só hoje vai ter uma festa. Eu vou dar um jeito, vou preparar. Vou preparar para os aniversariantes. Eu vou preparar. Vou preparar. Os cancerianos são os melhores. É, pra quem curte uma horoscopografia, né? Pra quem faz horoscopografia e descobre que é canceriano, tem canceriano aí, aí curte, né? E no meu nível não teve live. Putz, é mesmo, Dani, eu não sabia. Pulou a live no dia do seu aniversário, né? Ó, Manuel Belém aí, próxima terça vai ter Pizza Moraes. Próxima terça-feira, Pizza Moraes. Ô, Manuel, pra tentar juntar a galera, não rola um final de semana aí, de repente, uma domingueira? De repente, aí, ó. De repente, consegue. Ó lá, vai ter sorteio de alguma coisa lá, que eu não sei o que é balena. Mas vai ter sorteio disso aí, ó, que ele falou que vai ter aí. Tá? Obrigado, Depaiva. Obrigado pelos 7 meses. Obrigado pelos 7 meses. Takushi, parabéns de coração. Parabéns de coração, cara. Muitos anos de vida, muita saúde, muitas felicidades. Para todos aí que fazem aniversário, muitas felicidades. E muitos bitcoins na sua wallet no futuro. Hoje e sempre. Tá? Hoje e sempre. Ah, balena licor. É isso? Balena licor? Olá, olá, para os alcoólicos aí do canal, que eu tô ligado que tem vários, tem gente que começa o dia aí com suco de laranja e bourbon, né?
Tem, cara, começa aí. Aí, ó, pros alcoólicos aí, vai ter sorteio lá, então. Tá na mão aí, Manuel Belém, tá na mão aí. Bom dia, né, Nath? Não tem nem vergonha. Não tem nem vergonha. Bom, vamos lá, vamos continuar. Vamos falar de hacks. Cara, esse aqui é o hack que eu tinha comentado. Tem uma plataforma, a plataforma se chama Premint. Tá? E os caras fazem registros em whitelist. No fim da live, vamos cantar parabéns para o M. Takushi? Cantar parabéns. Eu não tenho a musiquinha de parabéns aqui. Eu não vou cantar parabéns sozinho aqui. Você tá de brincadeira comigo. Mas eu vou colocar. Eu vou procurar a musiquinha de parabéns e depois eu coloco. Vou colocar. Então, 300 NFTs foram roubados e mais de 400k em Ether. Os caras, eles hackearam uma página. Essa página é essa página aqui, ó. Ela chama Premint. Nessa Premint, é uma página onde você acessa aquelas whitelists de lançamentos de NFTs. Então, um monte de gente que vai lançar suas coleções, eles fazem as listas, as whitelists, os pré-cadastros, né? Eles fazem aqui na Premint. Beleza. Aí o que aconteceu? Hackearam o site e injetaram um código. E quando você ia se cadastrar nas listas, aparecia um pop-up pedindo para validar problema, sua carteira. Canta VC e a Mzinha aí, enquanto eu canto para ele daqui. Não vai muito alastro, não vai acontecer. Eu vou colocar a musiquinha, vou deixar rodando. Não vou cantar, sem chance eu cantar a musiquinha de parabéns aqui, Maeda. Não, sem chance. É igual a dancinha. Olha lá, Dani Morales já quer dancinha junto. Olha lá, olha os alastros já. Aí um dia começa a musiquinha, outro dia já é dancinha, dali a pouco tá pedindo sem camisa, aí já viu pra onde isso vai parar, né? Então eu prefiro evitar aqui, né? É melhor evitar. Né? Dani Morales entregando, eu não consigo cantar e bater palma. É, isso aí são problemas aí que as pessoas têm, né, Dani? É tudo sem. É, aí é outra questão, né, Dani? Aí o problema é outro, né? Eu não sei. Precisa de aniversário, Edioso. Eu prefiro mandar Satoshi do que cantar, cara. Tomara que você ganhe o sorteio de Satoshis hoje, Takushi. Meu presente de aniversário pra você vai ser o meu desejo de que você seja o único ganhador. O único, né? Sempre só um. Seja o ganhador do sorteio de Satoshis de hoje. E desejo também que você escolha um cavalinho e que o seu cavalinho ganhe. Olha só, cara, eu nunca fiz isso por ninguém. Eu nunca desejei tanto por ninguém. Tá valendo, né? Vamos falar do hack. Então, os caras aqui, ó, eles hackearam essa página, hackearam esse site, alteraram o código e quando você ia se cadastrar para uma lista de lançamento de NFTs, ele pedia para você cadastrar sua wallet. Takushi está taxado, não vai ganhar nada. Cacona demonia. Olha lá, cacona demonia. Cacona demonia. Então os caras conseguiram levar, cara, uma grana. Foram mais de 300 NFTs. Eles até não foram... Não vale não. Tem que ter parabéns e dancinha. Não vale. O parabéns eu já dei, né? Parabéns, Takushi. Parabéns. Dancinha nem a pau. O bot não sabe ler assinado. Deve ter alguma palavra, deve ter algum alias que ele se confunde. Então, a galera do Premint veio aqui, ó. A gente tá continuando a examinar o incidente. A gente nunca vai pedir para você aprovar nenhum tipo de transação no Premint. Então, vamos voltar aqui. O FBI avisou. Eu aviso sempre. O pessoal da Premint que foi hackeado está avisando. Se qualquer site pedir uma autorização da sua wallet, desconfie. Desconfia com vontade. Desconfia mesmo. Porque existe uma possibilidade de ser um hack. Você vai autorizar e aí eles vão drenar. Eles vão simplesmente drenar
a sua wallet com todas as suas criptomoedas, tokens, altcoins, NFTs, o que tiver lá. O que tiver lá, tá? Então presta atenção, não vacile que você pode vir a perder suas criptomoedas só pelo fato de ficar autorizando. Ah, mas recebi um airdrop aqui, tem que autorizar. Cara, se você recebeu um airdrop, o airdrop pediu para você autorizar o saque da moeda, é golpe. Recebi um NFT aqui para desbloquear, tem que autorizar. É golpe. Tá? Onde que não vai ser golpe? Muito provavelmente, se você entrar voluntariamente numa Uniswap, numa Aave da vida, e falar para trocar um token lá dentro. Aí você vai autorizar a Uniswap, né? Você não vai autorizar um terceiro aí que você não conhece. O condutor do Hype Train, tem que fazer nada, Manuel Belém. É que você foi o cara que puxou o Hype Train. O Hype Train veio aí puxado por você. E aí você ganhou um tokenzinho aí. Ele vai ficar hoje aí na frente aí da live. Ele fica aí que você foi condutor do Hype Train hoje. Né? A Rosana, ela falou, desculpa a ignorância, mas como autoriza o wallet? Não é ignorância nenhuma, Rosana. Muita gente tem essa dúvida. É o seguinte, para você autorizar o wallet, você vai, por exemplo, clicar num link. Eu não tenho nenhum link aqui para demonstrar. Mas você vai clicar num link e esse link vai abrir a sua MetaMask. Essa página vai falar, olha, agora precisa da sua autorização para fazer isso. Aí ele vai abrir a sua MetaMask para você autorizar alguma coisa. E na MetaMask aparece uma caixinha com a mensagem. Aparece a caixinha com a mensagem. Porque eu não tenho nenhum site desses que estão hackeados aí com link desses para poder autorizar. Tá? Mas ele vai pedir uma autorização, vai abrir a sua MetaMask e vai pedir a sua assinatura em alguma coisa. Então o que, que você faz nessa hora? Você estava na Uniswap? Você vai autorizar? Beleza. Você estava na Aave? Vai autorizar? Beleza. Agora, se você recebeu um e-mail da OpenSea, recebeu, você estava num site X e falou, autoriza aqui, você estranhou, falou, mas não sei o que é. Procura ler a mensagem que vai estar na MetaMask, porque ela vai estar todinho descrito. Ela vai falar assim, autorização para liberar sei lá quantos tokens para o endereço tal. Vai estar lá na autorização. Tá? É isso que precisa prestar atenção. Precisa sempre ler com cuidado o que vai estar escrito na MetaMask na hora que pedir uma autorização. Ela vai abrir a MetaMask assim, já pedindo para você clicar. E muita gente vai no automático e clica no assinar. No enviar a transação, no ok, alguma coisa assim. Vai lá e clica. Aí, tem como descriptografar a mensagem da MetaMask? Abu, a mensagem na MetaMask de autorização, ela normalmente vem aberta. Tá? Ela vem aberta. E ela até explica o que que é. Agora, se você quiser ver quais os locais onde você já autorizou, deixa eu entrar aqui, ó. Se você quiser verificar, opa, barra, como que era? Token approvals aqui, ó. Se você quiser ver quais os locais que você já autorizou sua wallet, você pode vir aqui em token approvals, você coloca o seu endereço. Eu vou colocar o meu aqui, tá? No EtherScan. Então tá lá, ó. Eu autorizei. Eu tenho esse meu endereço. Está autorizado na Decentraland. Está autorizado na Bridge da Matic. E está autorizado na Uniswap. Tá? E você pode revogar. Caso você queira, você vai lá e clica no Revoke e você pode revogar. A mensagem para autorizar. Deixa eu ver se eu consigo capturar uma mensagem de autorização. Vou tentar fazer uma mensagem de autorização genérica.
Ô, Kiko, obrigado. Um súbito Leanf. Olá, Leanf, agradece o Kiko, cara. Ô, Leanf, agradece o Kiko, ele te tornou membro do bloco. E como membro do bloco aí, você não toma AD, você pode participar da DAO, você pode participar do sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Tá? Ah, deixa eu ver aqui, eu quero um Ether. Você tá pedindo pra eu conectar o wallet primeiro? Putz, cara. Nesse browser aqui eu nem tenho wallet. Eu não vou conseguir demonstrar qual que é a mensagem. Como membro do bloco, você já está na WB400. Que perigo. Eu não, nesse browser aqui, da live, eu não vou conseguir demonstrar a mensagem de autorização, porque eu não tenho nem a wallet aqui conectada. Peço desculpas, eu não vou ficar para demonstrar isso hoje. Eu tinha que ter aberto outro browser e já desbloqueado ele, eu já deixo ele desbloqueado tudo para poder demonstrar. O De Paiva, peraí, De Paiva. Ó. De Paiva, manda mensagem de novo aí. Cancou 7 gifted dinheiro, um súbito Leanf. Tem ave de vem 58 gift subs in the channel. Leão FJ e Leanf. Tem dois Leanfs? Tem um Leanf FJ e o Leanf. Ô, oh, Kiko, obrigado. Foram dois subgifts pro Leanf e pro Leanf J. Aqui, ó. De Paiva dando uma força. Aqui, ó. Olha só. Você permite que a Uniswap acesse as suas DAI? Opa. Vou compartilhar a janela aqui, ó. Você permite... Deixa eu só tirar aqui. Deixa eu mostrar assim, ó. Esse é um exemplo de janela. Obrigado, De Paiva. Obrigado de coração pela força, porque eu não ia conseguir fazer. Eu não ia conseguir demonstrar aqui, abrir essa janela. Brigadão. Então, quando você clica num link que te pede autorização para alguma moeda, na MetaMask você vai ter uma mensagem parecida com essa. Então, nesse caso, o que ele está falando? Olha, você permite que a Uniswap acesse as suas DAI? Aí você vai lá e clica em Approve. Aí nesse momento, a Uniswap passa a controlar as suas DAI. Se a Uniswap for maliciosa, tiver mal intencionada, ela pode pegar todas as suas DAI para ela. Tá? Aí o que acontece? Nesses sites que pedem para roubar, ele pede autorização e fala assim, olha... Você autoriza o site a acessar o token e tal, a pessoa vai lá e aprova. Meu amigo, nessa que você aprova, você não lê, o cara não lê a tela. Esse que é o problema. A pessoa não lê a tela, e tá na tela. Tá? A partir do momento que você clicou em approve, ele vai mandar a transação pro blockchain. E aí, meu amigo, o cara vai ter o direito de sacar, manipular, transferir todos os seus tokens. Nessa brincadeira você perde tudo. Então presta atenção só em clicar num link e te peça autorização para alguma coisa. Nesse caso aqui, os caras roubaram até os Bored Apes. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda. Putz, cara, um monte de token. Ó, o Links falou, inclusive se clicar em mais de detalhes, vem mais detalhes da autorização, inclusive a quantidade de tokens que você autoriza o app a mexer. Verdade, você pode editar a permissão também, né? Então leia, é importante ler essa tela, é importante clicar em View Details, é importante saber exatamente o que você está autorizando. Porque numa dessa... Os caras vão lá e sacam todos os seus tokens. E isso aconteceu. Então, na plataforma aqui do pré-mint, apareceu um pop-up. Teve uma galera que identificou. Falou, é fraude. Foram no Discord, chamaram os caras no Twitter e tal. Entre os caras conseguirem tirar o pop-up e avisar a galera no Discord, foram roubados 300 NFTs
E, cara, uma grana em Ether. Uma grana. Levaram Bored Apes. Levaram aí, ó. Tá falando a mesma coisa ainda, né? Aí a Yuga Labs mandou uma mensagem e falou, galera, presta atenção. Vai rolar ataque, vai vir e-mail pedindo pra clicar no link, vai vir é pop-up em site. É o super arriscado. Se você tá num site e tá navegando, e aí ele pediu pra abrir a sua MetaMask, e aí pediu autorização pra acessar seus tokens, presta atenção. Presta atenção. Né? Lê a mensagem. Então, primeiro passo. Leu a mensagem. Segundo passo, quer ver quais DeFi você já autorizou a sua wallet? Então você vai lá, coloca, entra lá em EtherScan. É que esse aqui vai estar com o meu endereço, né? O link é Token Approval Checker. Tem na Binance, tem na Polygon, tem em todas as... Tem na Avalanche. Tem na Tron, tem tudo que é lugar, tá? É, esse Token Approval Checker, o nome tá até meio que padrão. Então, entra nesses sites, no EtherScan, no Token Approval Checker, tá? Você vai achar ele aqui, ó, Resources, opa, não, More Token Approvals, More Token Approvals, tá? Clica lá, coloca a tua wallet, e aí ele vai listar todos os DeFi, tudo onde a sua wallet está autorizada. Ó, no ERC não tenho nada, não tenho NFT, só tenho ERC20. Tanto na Uniswap, quanto Polygon, quanto na Decentraland. Aí você olhou lá, achou estranho, não tá usando, quer revogar? Botãozinho revogar, conecta a sua wallet, né? Conecta a wallet e clica no revogar, revoga e... Fique tranquilo, tá? Fique tranquilo. Eu sempre brinco aqui, eu falo, ah, mas quanto que tem lá? Tenho 9 dólares em risco nessa wallet. Por quê? Porque se a Uniswap resolver, por hack ou por qualquer coisa, pegar os meus WTH, eles podem. Porque eu autorizei, já tá autorizado. Tá? E é o que eu tenho na wallet, 9 dólares. Então tá lá. É que para você revogar, às vezes você acaba pagando mais que os 9 dólares. A gente tinha visto aqui, há um tempão atrás, quando o Ether estava alto, era tipo 100 dólares, para revogar a possibilidade deles me roubarem 9. E eu falei, bom, eu pagar 100 para revogar ou me roubarem 9, eu prefiro que roubem 9. Então fica... É minha análise de risco, tá? Essa é a minha análise de risco. Black Nipples perguntou uma coisa importante ali, ó. Uma autorização na BSC pode comprometer os tokens no Ethereum no mesmo endereço? Não. Não. Só os tokens que estão na BSC, tá? Então, uma autorização na BSC não compromete os tokens no Ethereum. E vice-versa. Eles só comprometem os tokens que estão naquela rede. Só que como os grandes NFTs, os principais NFTs, eles estão todos no Ethereum, o principal alvo desses caras é pedir autorização na rede do Ethereum para tokens que estão no Ethereum. Tá? Então é o principal lugar onde os caras estão pedindo as autorizações. Mas sem sombra de dúvidas, os hackers também pedem autorização na BSC ou outros. Então, tem que prestar atenção. O segredo todo é ler a tela da MetaMask. Sempre, sempre leia. Clica no View Details. Opa, tô na frente. Clica no View Details. Verifica quanto que ele tá pedindo de autorização. Se é infinito, é justo, é só para aquilo, é só para aquela quantidade que você tá autorizando e tal. Lê a tela. Tá? É muito importante ler a tela. A galera perde os tokens pelo fato de não ler a tela e ir lá no automático, clicar em approve. E aí, vai só chorar. Tá? É possível saber se é para Uniswap mesmo? Olha, se você faz na Uniswap, tá? Ela provavelmente vai ser na Uniswap.
No View Details, você vai ver os endereços dos smart contracts para quem você está autorizando. Você também pode pegar esses endereços dos smart contracts e olhar se é o endereço da Uniswap mesmo. Tá? Então, você vai ver. Tem um endereço, aí você vai ver se aquele endereço é o endereço da Uniswap, daquele smart contract que você está tentando fazer a autorização. É possível sim, Takushi. É possível verificar sim. Tá? Mas tem que clicar no View Details aqui que vem mais informações. Vem no detalhe. E a ApeCoin ontem também deu uma pampada. A gente viu aqui, ó, TorChain. A Rune subiu 12%. E a ApeCoin? Caiu 1,39. Pampou? Mas pampou bem na última semana, né? Isso aqui foi por causa do lançamento do metaverso, né? Eu vou abrir hoje as apostas lá pra ApeCoin. Tá meio incógnita, né? Eu vou deixar aberto aí pra ApeCoin. Então, galera. Então, já vimos aí. Tomem conta das suas wallets. Não saiam autorizando em qualquer coisa. É a mesma coisa que você deixar um vampiro entrar na sua casa. Autorizou o vampiro entrar, ele vai pedir autorização. O vampirão vai pedir autorização, né? Você deixou o vampiro entrar, aí já é, Elvis, né? Aí já era. Aí ninguém mandou deixar entrar. E aí, galera, estamos escutando? Tá sem som. Vamos ver. Será que vai voltar meu áudio? Será que voltou a live? Caiu tudo aqui na hora da corrida de...